Uma celebração para homenagear aqueles que partiram recentemente. Diante da tristeza de milhares de pessoas que perderam seus entes queridos vítimas da Covid-19 e de outras causas, a província franciscana da Imaculada Conceição deu início à celebração do abraço e da esperança transmitida pela TV Franciscanos por meio do canal no YouTube. Durante a semana a celebração foi realizada em diferentes fraternidades. Nesta quinta-feira foi a vez da igreja matriz São Pedro Apóstolo de Pato Branco. A missa foi celebrada pelos freis Alex e Gabriel. Houve consagração da Eucaristia, momentos de fé e louvor. Devido à pandemia, nós nos últimos meses, nos últimos dias Muitas famílias estão impedidas de fazer a despedida dos seus entes queridos, de estarem próximas e de viver aquele momento de esperança, de tristeza, mas também de confiança. Por isso, nós, os três franciscanos espalhados pelo Brasil, iniciamos essa experiência online, onde queremos, junto com as famílias enlutadas, poder celebrar a vida e confiar aos corações. A esperança que vem de Deus e a esperança na vida eterna. Nesta sexta-feira, a Fraternidade Santa Inês de Balneário Camboriú, Santa Catarina, irá realizar a celebração. No sábado, é a vez da Fraternidade Nossa Senhora da Penha, de Vila Velha, Espírito Santo.